Oi, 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 como vai você? Você gosta de quadrinhos adultos? Você gosta de quadrinhos de super-heróis? Você gosta de quadrinhos da Turma da Mônica? Você gosta de estudar? Eu gosto de estudar. Você gosta mais de batata ou de estudar? Eu gosto mais de batata e gosto mais de estudar. Você prefere mangá ou quadrinhos autorais, nacionais e internacionais? Se você curte quadrinho, então, Melo, não deixa de participar do FIC 2011, que acontece dos dias 9 ao dia 13 de novembro, lá em Belo Horizonte. Vão ter várias participações, convidados especiais nacionais, como o Gabriel Bá, o Fábio Moon, o Rafael Grampá, o grande Fernando Gonzalez, Danilo Berucci, o Bira Dantas, Adriana Mello. E os internacionais, o diretor executivo da DC, o Ed Berganza, o Bill Sienkiewicz, eu acho que esse é o nome, um grande artista. E por lá vão ter várias oficinas, exposições, estandes, vão ter bastante quadrinho, bastante galera que curte quadrinho. Eu acho que você vai gostar. Eu sou o Vini do Submundo na Mão, eu sou quadrinista, roteirista, ilustrador, designer gráfico. Eu já participei de revistas como a Subversos. Já fiz as tiras do Homem Grilo com Cadu Simões e recentemente eu estou fazendo as Aventuras do Val com Wagner Francisco. E eu espero ver todo mundo lá. Abraço!